Na noite dessa segunda-feira, uma ação da Polícia Militar chamou a atenção da população. Sobre o assunto, eu também converso com o Tenente Vinícius. Tenente, o que foi essa operação realizada ontem? Bem, na verdade, a Polícia Militar, ela realiza essa operação com o intuito de levar segurança à comunidade em todas as frações da 10ª região, né? E com o advento aí do mês de dezembro, final de ano, aquecimento do comércio, maior número de circulação, né, de valores, essa operação tem sido intensificada. Nós recebemos e estamos contando com o apoio do Batalhão Rotan, né, de Belo Horizonte, um policiamento especializado, para que nós podemos, principalmente, né, prevenir a ocorrência do crime, prevenir a ocorrência, melhor, prevenir o ataque, né, de organizações criminosas a instituições financeiras e outros comércios da cidade, né, visando levar segurança à população. Tenente, nessa ação de ontem à noite, os populares ouviram barulhos parecidos com bombas. É isso mesmo? Que tipo de ação? Isso causa algum risco à população? Bem, como eu havia dito, o emprego do batalhão, ele só vem garantir e maximizar, né, a segurança e a sensação de segurança da nossa comunidade, da nossa sociedade. Com certeza tem uma doutrina e uma técnica específica de emprego que visa aí inibir, né, e reprimir a atuação de organizações criminosas, atuação do crime organizado em nossa cidade. Oferece risco, não? Risco algum à comunidade. Podem ter certeza que nós só visamos garantir a segurança da comunidade. As operações vão continuar em toda a área da 10ª região? Exatamente, vão continuar, especialmente com esse foco, né, de levar segurança e inibir a atuação de organizações criminosas. Tenente, existe algum motivo especial para esse tipo de operação, alguma ameaça, ou é apenas em caráter preventivo? Não, é apenas em caráter preventivo, dadas as circunstâncias e as peculiaridades das festas e aquecimento do comércio em razão do final de ano.